azul da direita. Que é o branco. Eu ia pegar o vermelho. Eu colhei tudo. Você pode escolher qualquer um. Você vê que minha preferida é vermelha? Tem. Espera, é parado. Aí é o Baixou aí o Léo, LOL. Opa! Baixou o Léo. Léozinho já dormiu? Baixou aí o Léo, LOL. Opa! Ô Léo! Léozinho já dormiu? Baixou aí o Léo, LOL. Opa! Ô Léo! Léozinho já dormiu? Léo! Baixou já? Baixou? Vou jogar uma partida de LOL por enquanto. Todos lá, escolheu ter nada. Cara, vou jogar uma ranked, mano. True da true. Olha só. Olha, eu vou ou top ou jungle. Deixa eu falar pro Andrei aqui. Andrei. Fala aqui em casa. Tão bom quanto você ser fraco, entendeu? Como que é a cena? Como que é a cena? Calma, cheirado. É, proporções iguais. Cara, para de correr, meu. Ô, oh, meu. Eu só quero bater no C. Eu tô indo atrás dele, porque ele era meu amigo. Tá, tirou o Bluetooth aí, minha vida. Olha os seus bosta. Ô, Andrei. Vem cá, mano. Já vou tirar, deixa eu terminar aqui a corrida. Então, até o Leozinho tá aqui, mano. Ô André, vai tomando seu cu, nem sei o que você leva, vem merda. Aqui, caralho. Seu japa de merda. Viado. Bicho. E o André, então? Pode ser, quer dizer, o Madi? Vai, velho. Clica no Bluetooth aí, André. Na caixinha. Calma. Fala com esse bosta. Ô André, você é um merda, seu. Não, ele é aqui, ó. Ô André, não te conheço, cara, mas vem aqui, seu bosta. Como que você conhece ele, velho? Eu não sei se você conhece ele. É um japonês. Vai tomar no seu cu, seu merda. Aí, ó, esse daqui foi o árabe, você sabe. É, ao vivão, ao vivo em cores. Tá bom, agora tira essa merda, seu filho da. Bota suas eletrônicas e taca o som altão. Hã? Bota as eletrônicas e taca o som altão. Não, não tira do pau essa porra aí. Viu? Estraga essa porra, mano. Certeza absoluta que estraga. Eu sei, pô, que você não tá enfiando essa merda no seu piru, mas. Né, o medo tá aqui, né? Eu só não quero colocar uma música só. Vem logo, Andrei, porra. Por que não? Calma, eu quero ver o primeiro contrato. Onde que você mora, Andrei? É. Aonde que você mora? Alma. Olha, agora eu vou mostrar o ponto. Almas de love. Mas é onde? Cala a boca, cara. Ô filha da puta. Isso é uma chaleira, cara. Perto da onde? Do trem? Cala a boca, cala a boca. Cara, tem que ser uma olhada pro mim. É aonde da linha do trem? Olha, é bom, meu. É bom ser cagado. É que tá muito zoado, né? Passa no celular ali. Aí, achou é partido. Não, eu não entendo. Passa no celular ali, Arme. PS4 o celular, Arme. Boa, boa. Vê quantos por cento de bateria tá. Eu mostro. Pode tirar.
Mas só tem um controle. Eu não queria ter nada. Ei, só tem o controle, né, preto? Se eu avisasse, eu trazia meus dois. Certo, era só o Andrinho aqui trazer o controle. Eu não queria dizer nada, mas lembra quando tinha o campeonato de FIFA na praça? Eu ia ganhar tudo. Árabe, o que que eu vou no top, cara? Eu declarei galho no top, mano. Vamos ver se eu... Localização... Outro... Aí eu sou viciado em FIFA, velho. Mas se eu não ganhar, por que que é aquele cara viciadaço lá? Aquele campeonato tudo. Ah, eu sei que é mais, porra, é perto daqui, não é? Ih, carai, carai, carai. Quem que eu vou dar ban em quem? Ah, desespero! Você é o quê? É, Brown, minha rola. Brown. Tchau, Shogar. Nossa, cara, podia ter banido o Garen, mano. Não, mas ele falou que não mata. Não, mas ele tá dormindo. É, assim tá bom, né, Pé? Como, o quê? Assim tá bom, né? O que foi? Escuro. Mais baixo. Tá bom assim. O cara desligou a caixinha. Não é longe, mano. Nós vai a pé até aí, Andrei. Uhum. Já prepara essas coisas aí, que você vai dormir aqui hoje, seu puto. Opa, tô falando sério. Nossa, eu tenho um triste aqui, mano. Olha, que tristão. Ai, ai, caralho. Tá perdendo frito, cara. Não tem como trocar de carro, você tem que ir com esse, tem que devolver na loja do... Giovanni passando mal ali. Tem que devolver sem dano, né, Mário? Essa aqui é a bateria, né? Ei, Mário. Acho que é, não sei. Não, tanto faz. Cara, eu vou de Tringamere, mano. Foda-se. Isso vai ser um grande massacre. Isso vai ser um grande massacre. Tá ligado aquele... Pressionar ataque, agilidade nos pés, com excessiva. Andrei, olha a live aí. É chapeleiro, né? Nossa, eu lembro que eu tunei esse carro, deixei ele verde. Eu também, cara. Verde? Eu deixei ele verde também. Nossa, aquele fosforescente. Aí, ó, abriu o LOL, ó. Ah, velho, agora que eu diga logo não, velho. Eu jogaria, mas aí começou a jogar, você deve esperar de jogar. Eu vou ficar aqui de suporte pra ele, vai que ele não vê alguma coisa, entendeu? Tem pelo coach, né? Eita! Enquanto ele vai jogando, eu vejo o mapa. É, tem que ficar de maneira. Porque eu tenho um bagulho que eu não vejo o mapa enquanto eu jogo, velho. Eu vejo, eu sempre vejo. Rapaz, hã? Eu sempre assim, vejo. Eu vi o mapa. Não, Giovanni. Eu sei, tem que ver o mapa, mas sei lá, velho. Eu sou um bosta depois, mano. Ó. Eu tenho preguiça de escolher o mapa. Daqui a pouco. Não, depois dessa missão. Hã? Eu tenho preguiça dele também, eu tenho preguiça de virar. Que Giovanni do áudio? Mano, não é aquela missão que o Michael pega, é pega a mulher dele tratando com o Yoko. Isso, acho que é. E daí ele derruba essa casa dele. Mano, que estranho, mano. Tô 0%, velho. What the fuck? É Rockstar. Você vê que você é um cara. Tem que o quê? Mas eu achei um cara. Por que eu tinha um cara de uma ideia assim, velho? Foda-se, cara. Vai sem roupa mesmo. Você só vai dormir aqui, mano, hoje, velho. Fala a verdade, eu tô com você. Você toma 50 tiros no monitor. É. O que você tá falando? Você tem pijama, Andrei? Você tem pijama, Andrei? Cara, eu não tô de pijama. Eu não vou estar de pijama também. Meia-noite e pouca. O Leozinho não tá de pijama. Ah, foda-se, nós vai buscar ele. Ele mora aqui perto. O Bruno também tá de pijama, ele tá de
Ele mora aqui na... No ele mora aqui no Parque das Árvores, hein? A única, o único risco que a gente corre é ser morto por latrocínio, assim, tá ligado? O único risco é a gente morrer, tá ligado? Por alguém que... Oi, fala, André. O quê? O quê? Como assim? Não, eu tô falando sério, André. A gente vai... Não, não precisa. É, a gente tá com... A gente tá jogando aqui, tem um computador montado e o meu aqui, tá ligado? E tá com o PS4. Hã? Mas você vai passar no seu pai? Ah, o cara atravessa, olha isso, velho. É por isso que eu ficava batendo, os caras... E como que você... Como assim? Pode ser. Parece que, tipo, onde você tá... Se for passar no cruzamento, senão vai estar no meu. Principalmente quando você tá parado, tá ligado? No meio da rua, os carros que não respeitam e passam em cima, velho. Parece que é você. Parece que é você. Oi. Você peidou legal agora, hein, velho? Não peidei agora. Caralho, tá alto pra caralho, Lô. Como eu dirijo. Eu dirijo bem, mas no PS3. Nossa, meu FPS lá embaixo, velho. Tá em 35, what the fuck, véi? Tô fazendo live, velho. Yeah! Acho que é estranho o FPS tá tão baixo. Cara, será que é porque a gente tá fazendo live, filho. É, eu vou parar.